E aí, como é que você está? Estamos indo fazer compra no nosso horário preferido de fazer compra, que é às 7 horas da manhã. A gente gosta de fazer compra com o mercado abrindo, porque não tem ninguém, é mais tranquilo de fazer compra e passa no caixa muito mais rápido do que se fosse, por exemplo, umas meio-dia, 6 horas da tarde, por aí. Então a gente gosta de ir nesse horário. Deixa eu mostrar como é que tá o dia lá fora hoje, ó. Solzão, rachando. Semana passada sofremos bastante com as queimadas. A gente não estava conseguindo respirar de tanta fumaça que tinha. O céu ficou preto às 5 horas da tarde. E não costuma ficar preto às 5 horas da tarde o céu. Ficou de noite, de noitão. Eu acho que quem vive aqui no interior de São Paulo, Ribeirão Preto, essas áreas, viveu isso. Muita gente falou que era o fim do mundo, não sei o quê, mas não é não, gente. É só ação humana mesmo. Se a gente estava sofrendo, imagina os cachorros, que tem o olfato um pouquinho sensível, né? Né? Cheirou muita fumaça. Aí a Luma colocou um ventilador com um pano e água aqui para ver se amenizava um pouco. E assim foi o nosso nossa sexta, sábado e domingo, respirando fumaça. Inclusive, hoje está com um leve cheirinho de fumaça. Deve ter alguma queimada por aí. Chegamos, literalmente abrir o mercado. Tem ninguém, mas tem alguns carros ali, mas aqueles carros são pouco pela quantidade que vem durante o dia. Estamos aqui, ó. Compramos tudo isso. Tínhamos essa bolsa, essa daqui. A Luma vai separar as coisas e guardar até o ponto que ela conseguir. E eu já tô indo trabalhar. Tô indo de bicicleta, então tô indo um pouquinho mais rápido, que eu já tô atrasado. Acabei de chegar em casa. Volta pra você, viu? Não é fácil vir nesse sol do meio-dia. É muito quente mesmo. Mas como eu não gosto de pegar ônibus, que demora, tem que ficar esperando, eu opto por vir de bicicleta, que é mais fácil, mais rápido, além de ser bom pra minha saúde, né? Então, se você trabalha em um lugar perto que dá pra ir de bicicleta, por que não ir de bicicleta, se não tiver outra opção de transporte? Se o seu serviço for, tipo, uns 5 km, igual o meu é, dá pra ir de bicicleta de boa. Agora eu vou comer o que restou da janta de ontem, que foi o quê? Foi torta. Vamos comer uma tortinha. Deixa eu pôr no prato. Bora comer, né, galera? Bora comer que eu tô com fome e tenho muita coisa pra fazer ainda hoje. Pronto, buchinho cheio, ó. Parece que eu tô de, sei lá, 6 meses. E também tenho que temperar esses negócios aqui, gente, que a gente comprou de manhã no mercado, que foi um peixe filé de panga. Será que esse peixe aqui é bom, velho? Filé de panga. Peixe de água doce. Ué! E o frango, né? Porque frango é de lei. Pra quem não sabe, eu não gosto muito de carne frita na panela. Na verdade, eu não como. Aí a gente só come frango praticamente e carne de porco.
E peixe, né? Ah, Douglas, e que mais? Aí a gente come salada, o bacon, que também não pode faltar, um feijãozinho, né? Um brócolis com bacon, macarrão. Só come carne de vaca mesmo. Eu estava gravando aqui conteúdo para o meu canal de marketing. Se você não segue, vai lá seguir, que eu vou deixar aqui embaixo na descrição do vídeo. Eu gravei duas vezes já e eu não gostei do resultado de dois vídeos. Gostei só de um vídeo só. Estou gravando três vídeos e dois vídeos. Vai ser a terceira vez que eu vou gravar. Mas antes, aqui ó, meu cantinho de gravação. Uma luz, a cama e um tripé. E o fundo ali, ó, aquelas luzinhas que a aluna comprou na Shopee. Eu já estou ficando sem voz. Mas mesmo assim eu vou gravar. Essa vai ser a última vez. Se não der certo, eu vou tentar no outro dia, porque eu já tô ficando sem voz. Mas antes, para dar uma recuperada, eu vou temperar aqui as carnes, peixe, frango. A louça tem que lavar ainda também. Daqui a pouquinho tem jogo do Botafogo também, que eu vou querer assistir. Então a louça vai ficar para depois. Então deixa eu temperar aqui as carnes primeiro. Tô cortando aqui a cebola já. E depois eu vou lá gravar de novo os conteúdos. Peixe já está temperado, eu achei ele bastante carnudo, mais carnudo que o filé de tilápia que a gente compra, olha. Aí eu coloquei vinagre, sazon, meu segredo e um pouquinho de orégano. Vou deixar ele curtindo aqui. Daqui uns 10 minutos eu coloco ele no saquinho, porque a gente separa, né, para fazer a mistura durante a semana. Então vou deixar ele aqui 10 minutos e vou temperar o frango agora. Pronto, tudo temperado. Aí eu vou deixar lá marinando um pouquinho no tempero para depois separar e congelar. Pronto, tudo temperado. Aqui é os peixes, o frango, que deu mais porque é 1 quilo. E eu lavei a louça, vou lavar essas coisas aqui. Feitar uma pipoquinha também, porque já começou o jogo. Ah. Vou fazer um café também. Botafogo tá perdendo de 1 a 0, né? Pra variar. Esse ano o time tá ruim nas pernas, viu? O ano passado tava um pouquinho melhor que esse ano. Inclusive, esse ano tem jogadores melhores do que do ano passado. E agora a gente vai no churrasco lá na chácara da amiga da Luma, de trabalho. Convidou a gente tá indo lá. Vamos passar no mercado primeiro para comprar as carnes e o que for beber. E a Luma esqueceu a chave, teve que voltar lá no nosso apartamento. Que é esse daqui, ó. Primeiro, segundo, esse que tá com as luzinhas acesas aqui, ó. E olha como tá o entardecer hoje, que bonito. Não sei se eu vou conseguir gravar muita coisa lá, porque eu tenho vergonha de gravar no meio de pessoas que eu não tenho uma convivência muito grande. Pegamos uma pancetinha, a Loma pegou carne e estamos indo pegar o refrigerante agora. Bonita essa panceta, ó. Estamos no outro dia, como eu falei para vocês, eu tenho um pouco de vergonha de gravar em lugares que eu não conheço muitas pessoas. Então, por isso que eu gravei só aquele pedacinho. Tô indo no mercado agora, comprar algumas verduras, mas primeiro eu preciso achar o cartão para comprar essas coisas, porque o cartão sumiu, a aluna não sabe onde está, porque ela foi a última a usar ontem, e eu também não sei onde que está. Vou ver se está na mão. Preciso levar a chave na mão primeiro, para ver se está válido. Aqui. Vamos lá, vamos buscar a chave da moto. Chave da moto, vamos ver se a carteira tá lá dentro da moto. Vamos ver se tá aqui. Ah, tá aqui, ó, a carteira, ó. Essa daqui, do dinossauro. Bom, vamos lá comprar as verduras que não pode faltar durante a semana, né? Também vou fazer um estrogonofe hoje. Então vamos comprar a batata palha, porque lá em casa não tem. Pronto, chegou as coisas aqui, alface, cebolinha. Eita, que loucura que é essa? Cebolinha, tomate, beterraba,
Batata palha para pôr no estrogonofe. Que mais? Tomate. Ó, criosa. Ô, criazinha. Essas são as verduras que eu comprei. O leite que a Luma pediu. Ó, o outro também. Começar a fazer almoço, porque já já a Luma vai trabalhar. E terminar de arrumar a bagunça da casa, né? Buchinho cheio, sabe o vídeo que eu falei ontem que eu estava gravando e tal? Já terminei de editar, tô fazendo a exportação. E depois que eu fazer a exportação, ainda tenho que terminar de melhorar a imagem do vídeo. Tô lavando roupa também, porque domingo ou sábado a gente sempre lava roupa. Vou terminar de estender, tem tudo aqui para estender ainda. Aí enquanto o vídeo fica ali exportando, eu vou estendendo a roupa. É, meu povo, mais um domingo indo embora, finalzinho de tarde. Deixa eu filmar lá do banheiro, que lá no banheiro é muito mais bonito o pôr do sol do que daqui da varanda. Quando eu tomo banho um pouco mais tarde, dá pra ver o pôr do sol certinho, quer ver? É que não tá no pôr do sol ainda, o sol tá baixando, baixando. Lá pra 6 horas da tarde fica laranjão. A Loma não falou nada no vídeo hoje, quer falar alguma coisa? Acabou de chegar o trabalho, tá dormindo a menina. Só cantou ontem a noite inteira, como vocês viram, e não quer falar nada. Esse cookie de... Bom, galera, então é isso o vídeo de hoje. Eu vou ficando por aqui. Se gostou, já deixa seu like, se inscreva no canal. E até o próximo. Tchau!